eu queria saber de você também, como é que está sendo treinar pertinho do Ronaldinho? Eu vi que vocês estão treinando aqui, mas estão de olho lá no outro campo sempre, né? Ah, sempre, primeiramente, boa tarde. Sempre bom, né? Como o Paulo veio dizendo, a gente pegar a experiência nova, uma boa experiência com o Ronaldinho, com o Gilberto Silva. A gente está sempre observando, sempre ligado no... Principalmente fora de campo também, as atitudes deles para seguir fora de campo e dentro de campo. Ô, Leleu, seus próprios companheiros aqui dentro, conversando informalmente, eles te elogiam muito e falam que esse 2013 é o seu ano, conforme aconteceu em 2012 com o Bernard. O Bernard pode servir também de um exemplo para você, assim, de sair da base e cair nas graças da torcida e ser valorizado também? Claro, eu tento me espelhar um pouco no Bernard também, não só em Ronaldinho, esses caras que já estão muito acima da média. O Bernard vem crescendo, vem subindo bastante. Procuro também prestar atenção nele, mesmo pelo fato de ser novo, ele está mostrando muito potencial. Eu procuro ver as características deles, porque parece ser um pouco com a minha. E se esse ano for o meu, procurar entrar em campo e dar o meu melhor. Pois é, com um grupo tão forte, como é que fica uma expectativa para um jogador jovem como você de entrar nesse time? E o principal, né? Expectativa de jogar no Mineirão com a camisa do Atlético. Já está vivendo isso? A gente fica com receio pelo grupo ser muito forte de não jogar, mas procurar sempre estar treinando forte, porque se a oportunidade aparecer, a gente está preparado. E a gente se identificou muito com Independência, estádio que abraçou a gente. A gente não perdeu nenhum jogo lá. Mas no Mineirão, a gente tem que fazer os mesmos jogos que a gente faz no Independência para seguir nessas vitórias no Mineirão. Como é que é a família? A família fala o quê? Fica tranquilo que esse ano é o seu, pede o Atlético para te emprestar porque você não vai ter oportunidade, tem muita gente, tem muito cachorro grande lá. Como é que é? Às vezes a família fica nessa expectativa, né, de querer ver logo a gente jogar, e às vezes pensa que o melhor para a gente é ser emprestado, mas eu particularmente quero ser feliz aqui no Atlético, quero jogar aqui no Atlético, quero ficar rico aqui no Atlético, porque é um clube que eu venho desde a base, quero ser feliz aqui. Você falou do Ronaldinho Gaúcho, Gilberto Silva, Bernard, mas qual que é o seu maior ídolo no futebol e por quê? As características dessa pessoa, assim? Meu maior ídolo é o Ronaldinho mesmo. O Ronaldinho foi espetacular, não tem nem muito o que falar dele, todo mundo sabe. Então, não tem muito o que falar, todo mundo sabe o potencial dele. Você está meio fechado assim, né? Você está meio trancado. Você está concentrado com quem no quarto? Estou com o Michel, chama cedo. Se você pudesse escolher, quem que você escolheria para ficar no seu quarto e quem você não queria lá? Não, eu queria ficar com todos, qualquer um, tanto faz, mas eu queria ficar mesmo com o Paulo Henrique mesmo. Ser mais tranquilo com ele. Com o Paulo? É. Tá bom. E quem não, você não gostaria lá no seu quarto? Não tem específico, não. Por algum motivo? Não tem. Que a gente não saiba? Tem. Um cheiro diferente? Detetive, não. Nada? Tem. Tá tudo bom aí? Então tá bacana demais. Ô, Leleu. Vocês se consideram um privilegiado assim, de sair da base e ter uma possível oportunidade numa equipe que já está estabilizada, numa equipe já formada, que produz um bom futebol? Porque tem muitos jogadores aí no histórico do Atlético que subiram e não conseguiram se firmar por conta da irregularidade do time. Ah, me sinto realizado, né, também nesse aspecto. Tanto que subiram muitos antes de mim, não conseguiram dar sequência aqui no profissional. Eu estou conseguindo dar sequência, estou há 2 anos aqui. Não joguei muito, joguei pouco, mas procurando sempre evoluir para agarrar essa oportunidade, que eu quero ficar no Atlético. O treino tático teve um golaço do Alessandro, que o seu time levou, né? Do Alessandro. Você estava, então, pensando em quê? Na hora, você não viu? Que dia foi isso? Viu, não? Um gol de bicicleta? Ah, hoje foi. Ele tava no meu time, ele. Era do meu time. Não, então eu que tava voando. Tá voando aí. Mas
fazer? É uma inspiração para você, aquele gol, jogar com o Alexandre ali do seu lado? Ah, não é... Ele me motiva, mas não tanto, porque pelo fato de não jogar na mesma posição, eu acabo não prestando muita atenção nele, só nas horas dos gols mesmo. Procuro prestar atenção mais em quem joga na minha posição, para ver o que eles estão fazendo diferente de mim, para me tentar fazer. Mas o gol foi bonito. Foi bonito. Ô, Leleu, pelo seu sotaque, você não é daqui de Belo Horizonte, não é mineiro, não? Não, sou do Rio. Por que você não teve oportunidade lá no Rio? Você acha que não teve? Ou às vezes teve, não sei? Não, eu jogava no Vasco, aí optei pelo Atlético pelo fato de eu achar uma situação melhor no passado. E graças a Deus foi mesmo uma situação bem melhor e agora dá sequência no trabalho. Ô, Leleu, o que você acha que precisa, o que precisa evoluir para que o Cuca o observe mais na equipe titular? Precisa evoluir no aspecto marcação, porque jogar na posição que eu gosto, aberto ali, tem que marcar bastante a descida do lateral da equipe adversária. Então eu preciso aprimorar bastante isso, porque a parte ofensiva eu sei fazer bastante.